Fala galera medonha, bem-vindos ao meu canal em mais um vídeo de Sherlock Holmes, uma baita série, um baita jogo aqui no canal. O jogo não tem a ver com terror, mas é um sobrenatural, mistério, investigação. Vale a pena, galera, assiste o último vídeo para entender o caso e continua vendo nesse aqui. Vamos lá, vamos continuar. Who are you? You are Alice, yeah? Listen, Holmes suspects something. What are you talking about? You must be more discreet. Your little game with his daughter. No! Too soft, Holmes! But you are Mr. Holmes. Why on earth? You see, she recognized you. And I expected it. You must live the character. You see, now you go upstairs right away or I will drive you back to that pub, understood? And there you are. You've got it. I... All right. But seriously, you should take acting classes. I know that you came here to avenge your father. You moved into my building, you've spied on me, and now you prepare your revenge through my own daughter. Don't be such a fool. I adore your daughter. You see conspiracies in everything. I have good reason to. Perhaps you forget what I do for a living. How I pity you. You mistake sincerity for dishonesty. Do you dare tell me that your presence here is accidental? Obviously not. When the opportunity arose for me to meet you, then I came, but not with hatred, rather more with fascination. I had hoped to learn something about my father from you, some answers as to my identity, when, strangely enough, I find that you yourself are a riddle, even to your own daughter. You shouldn't have involved my daughter in your sick problems. You're only confusing her. It's over. She doesn't know it yet, but I'll be leaving soon. I've finished my business here, and you will never hear from me again. Good. But you better speak to me directly. No being furtive. I had no idea that you could show such a high level of indulgence towards the children of criminals. You... I'm going. Please, I beg you, do not spoil my last moments with Caitlin. Ok. Encontra a casa do homem de lábio leporino. Rua Lumber. Tá... É, vamos pra lá, né? Vamos embora. Poder mudar de visual? Não, mas a gente tá sinistro, né? Vamos aqui mesmo, a gente tá sinistro. Vamos embora. Ok. Eu tenho alguma pista que eu já não lembro? Que pista que eu tenho? O homem lá do Pinheiro pertence à loja Pinheiro de Butler. Então tá, tem que achar essa Butler. Tá lá na frente, ok. Significa que provavelmente ele mora perto. Essa deve ser a lógica. Mas talvez aqui eles me digam alguma coisa também. Ou não. Ou não, ele simplesmente me ignorou. Tá. Ok, uma gurizada meio esquisita que tem aqui, né? Tá. Bater. I don't open the door to strangers. Ok. Tá bom, as pessoas não são muito legais aqui. Tá, se abriu é aqui, né? A gente sabe que se abriu é aqui. Se não fosse aqui, não abria. Good day to you, madam. Good day, sir. Vamos fazer o perfil dela aqui. Conte-me todos os seus segredos. Vamos ver aqui alguma coisa. Óculos. Óculos, uma visão, apenas um acessório. Uma visão, né? Ninguém usa de... Bom, pode usar de acessório, mas... Temos um livro, uma bíblia, beleza, tá, o que mais? Mais uma imagem santa, um pastor e imagem religiosa, uma cruz, cruz, protestante, validar. Já peguei o perfil dela, já vou daqui ó, o papinho certo nela. Tá, a mãe de Jeremias é uma mulher religiosa de meia idade, ela vive uma vida tranquila, raramente fora da sua casa. Raramente se aventura fora de sua casa. Nossa, não estou nem conseguindo ler hoje. A casa contém símbolos e imagens religiosas. Ela é míope e usa óculos com lentes fortes. Mostra teu filho, Rain. É. Might I ask you a few questions about him? Perhaps we could speak inside. I don't know who you are, sir, but I'll have to ask you to leave right away. Ok, ela não foi muito amigável. She won't speak with a stranger. Tá, ela não vai falar com estranho. Ok, isso pode ser um pouco ruim. Oh, tá, eu completei aqui.
que o jogo tá me dizendo pra fazer agora? Disfarce para ganhar confiança de... Ah, eu posso ir pra casa e virar pastor. E aí, garotinha? Wiggins, an exorcism, protocol 2.5 on Lambeth Street. Yeah, you can count on us, Gov. Ok, o que é exorcismo, né? Isso é um código pra arrancar alguém de uma casa. Vamos lá. Someone close the door. Opa, fechar a porta. Tá, ela tá lá em cima. Find a way to attract the attention of Jeremiah's mother. Como? Tem uma pedra. Toca uma pedra. Ok, segure para ampliar. Nossa, isso não vai dar certo, não. Isso não vai dar certo, não. Tá. Calma. Ei, caramba, isso não vai dar bom. Nossa, que fracasso. Calma. Ok. Por que que não tá carregando mais? Eu tô na dúvida agora. Ah, entendi. Tem que apertar só uma vezinha só. Tá. É, foi demais, né? Tá, tem que ser meio que no amarelo. Opa. Poxa. Little rascal! Refrain from anger and forsake wrath. Fret not yourself. Olha aí, hein? Chegou teu pastor, minha filha. Abre essa porta. Thank you, Father. You are so kind. Isso. Those brats are always causing trouble. Abre a porta, vai. May I offer you a cup of tea as a small thank you? Ah, não precisa. Só um croissant e um pão de queijo. My name is Margaret Thorne. It is an honor that God sent you to me. Ok, ele tá fazendo uma blasfêmia aqui. Oh, no. It is my son, Jeremiah. I fear that he is doing bad things, Father. How bad? I don't know. He has just become nervous and angry and rude. And he used to be such a nice boy. These days he won't spend any time at all with us. Not even with Janet, his younger sister. He hides himself away inside his room and locks the door. And he won't open it for anyone. Ocupação de Jeremias. And where is your son? I don't know where he is. He hasn't come back from last night. I'm so worried. Eu tô me explodindo, minha filha. His absence is connected with his job. Where does he work? I don't know if he has a job, Father. I've asked him several times, but he just gets angry and won't speak. Perhaps Jeremiah is being poorly influenced by his friends. I wouldn't know. He never mentions any friends. I am afraid that he could be possessed by the devil himself. Nossa. He's changed so drastically lately. He won't tell me anything and he flies into rages and shouts at me. I don't know what to do. Don't distress yourself, sister. You were right to confess. Truly, I... Ah, vou pesquisar na casa, estou procurando demônios. Oh, God. Matou a veinha, né, do coração. Allow me to search for the demon in this house. God bless you, Father. Ok, vamos procurar as pistas, vulgo demônios. Muito bom, muito bom. Perfeito, perfeito. Muito legal. Tá. Bookcase and books. Possessed wood and ok. Work. Expel your literary demons. Ah, exorcismo. Ele bateu pelo lado de fora, muito bom. Ele deve ter entrado pela janela. Muito bom, perfeito, perfeito, perfeito. Aqui. Fire and flames! Better for crumpets than foul-toothed demons! Be gone and bring peace! Vou botar gasolina, ó. Muito bom, muito bom, muito bom. Perfeito, perfeito. Tá mexendo as panelas ali, ó. Spirit, save your pans from demons and form your... Nossa! A veinha tá louca, nunca mais dorme aqui. Vamos ver. Window! Window frame! I must protect you from the flames! Nossa! Muito bom. É um demônio, minha filha. É um demônio que eu tô fabricando aqui. Vamos ver aqui.
Muito bom, muito bom. Genial, genial, genial. Exorcismo 2.5 ganhou achievement. Sister, you saw that the demon has taken shelter in Jeremiah's room. I should go there alone. God save us. Sister, wait for me outside. This fight will be a fierce one. God help us. I'll do what you say. muito bom, perfeito. Tá, vamos ver aqui as coisas dele agora. Uma bomba caseira, eu sei bem onde ele usou essa bomba. This is probably Janet, Jeremiah's sister. Tá. Solenoids for creating a bomb. Ok. This is evidence enough to put Jeremiah behind bars. O que tem aqui? Parece um papel queimado. It looks as though this letter was torn up in rage. I should reassemble the fragments to read what was written. Ah, entendi. Tá, tem que juntar os pedaços, ok. It appears that Jeremiah received a threatening letter from somebody known as the Dart. Hey Jeremiah, eu só queria lembrá-lo que este mundo pode ser um cruel e implacável, especialmente para quem não cumpre suas promessas e não termina o que começou. Seria muito ruim se alguém que você ama ou que se importa, como a sua irmã, acabasse numa casa de perdição. O Dardo. Caraca. The Dart. He was at the center of a notorious case from 1888. Ok. Does he plan to escape from London? It's over. Muito bom. Is defeated. Oh, thank melhor, you. Melhor caso até agora. Bless you, Father. Now, pray for Jeremiah's soul and give thanks, sister. Goodbye. Lord be praised. Goodbye. Era 88 ano? Eu acho que era 88. O Dardo. Extra é. Vamos continuar aqui. Here it is. Vai pro meu jornalzinho. Extra é Sherlock Holmes e Scotland Yard capturaram o famoso líder da quadrilha de Walworth. Piercing Flame e o Dardo. A quadrilha de Walworth estava envolvida em atividades criminosas, incluindo extorsão e operação de vários bordéis. O mais famoso deles sendo o Cisne Branco em Londres. A batida policial gerou importantes dificuldades financeiras para a quadrilha. O juiz condenou o Dardo e sentenciou a 7 anos de prisão. Ok. Tá, isso me abriu alguma coisa nova? Peça a Lestrade para prender Piercing Flame. Tá bom, eu já posso ir lá na polícia? Abriu o Scotland Yard pra mim. Beleza. Vamos lá, depois a gente vai nas deduções. Certamente o Lestrade não vai mandar prender ele, né? É, eu tô de padre mesmo. Mr. Holmes, você ainda está vivo. Eu posso ver que isso te displease. Oh, uma faulty dedução, por uma vez. Prender Percy Fleming, voltar, não sei aquilo. Lestrade, eu tenho um suspeito no nosso caso. É Percy Fleming, você pode apreendê-lo? I'll give the order to the constables. Nossa, fácil. Inspector, the suspect has been apprehended. There you are. He's all yours. No need to thank Nossa, me. Mas que fácil. Tá certo que o Lestrade, teoricamente, ele é totalmente comandado do Sherlock Holmes, né? Sherlock Holmes é o gênio, ele só vai na onda, mas aqui ele está na prisão. Não sei que era sala de provas. Tinha o calendário Maia no passado. O necrotério. É aqui, né? É. Tá aqui ele? Please, escort this suspect for interrogation. Tá bom. A good day to you, Percy the Dart Fleming. O Dardo. It's the Flopper. Flopper. You're aware of what happened at Baker Street the other night. I'd say I'm a little luckier than that. Well, I don't give a fig. Ok, vamos fazer o perfil dele. Cicatrizinha. Disputa entre gangues, espancada na infância. Disputa entre gangues, né? Opa, vambora. Ok, lencinha. Moda, indisposto. É estiloso, estiloso. Botões, roupas caras e excêntricas. Tatuagenzinha. Tatuagem de prisão de Westgate, tatuagem comum. Eu acho que é da prisão, né? Então tá.
alguma coisa aqui, não. Nossa, cheio das joias, hein? Ostensi... Ok. Tá querendo ostentar, né? É inseguro. Tá, Percy Fleming, também conhecido como Dardo, é o líder da quadrilha de Walworth e dono de vários bordéis. O negócio de Fleming vai bem, ele é um homem rico. Fleming é um homem elegante e excêntrico que cuida de si mesmo. A cicatriz no rosto testemunha sua participação na guerra entre as gangues. O Dardo passou 7 anos na prisão de Westgate, só recentemente foi solto. E foi preso por minha causa, né? Deve estar me amando. O que você estava fazendo 2 noites atrás, around 1 AM? Eu estava no White Swan. The White Swan? The brothel that you own. That can't be counted as an alibi. What do I need an alibi for? Okay, Jeremias. Does the name Jeremiah ring any bells with you? It's the first time I've heard it. Ah, tu tá mentindo. Não conheço. Fotografia, descrição do agressor. O Dardo ameaçou Jeremias. How about this threatening letter that bears your name? Ah, e aí, campeão? Oh, I remember. Lembrou, now. Né? Lembrou. Malandrão. Come on. Just a reminder for him to pay his debts. It's just a small one, and it's a matter of principle. How do you know him? Ah, he's always coming around, begging for odd jobs. But he just talks rubbish. He's off his head. Jack Cole. Do you have any business with Jack the Hammer Cole? I have. He sometimes provides my business with goals. But he's stupid. A hot-headed clown. Yeah, I'd be worried about him if I were you. Yes? He told me what you did to his brother, and... Well, let's just say he hates you. Ah, todo mundo me odeia. Fica, tô tranquilo. Tá. Guardinha. At your service, Mr. Holmes. Tem aqui. Ah, sala de interrogatório, ó. Por que? Nossa, isso aqui é preso na parede, assim. Ah, é pra descer, entendi. Pra ficar bem no rosto deles. Ok. Tem dispositivos aqui que eu não tenho ideia. This is gonna take long. Tá, então na verdade eu tô... Agora tem que ver o que eu tenho que fazer. Interroga o Percy Fleming, examine seus pertences com a Daniela. Seus pertences devem estar aqui. Deve ser aqui. Vamos ver. Ah! Vê. Gira. A spintria, used in the brothels of ancient Rome. Ok, deve ser algum símbolo para acessar alguma coisa importante. It looks like encrypted records. Tá, ok. Criptografia agora, hein? Só que me faltava. Well, that's rather tasteless. Ok, eu, sério que eu achei que ia ter uma coisa escondida naquele... Naquele cajado ali. Não tem nada. Vocês dizem que criptografados são... Ok, talvez meus arquivos possam ajudar a decifrá-lo. Vamos pra casa. Vamos pra casa. Baker. Nossa, agora eu vou trabalhar com criptografia. Tá. 1892. Ok, batida policial. Continuar. Eu achei que ia decifrar o código, na verdade. Batida policial contra a quadrilha de Westminster. O detetive particular Sherlock Holmes, sempre eu, né? Em colaboração com a escola diária, liderou uma batida policial contra uma quadrilha mais perigosa e influente das ruas de Londres. A quadrilha de Westminster. Lamentavelmente, e como de costume, a tentativa policial de operar discretamente falhou. Durante a batida, um inocente foi gravemente ferido. O homem foi identificado como Hagen, talvez seja Cole. Aparentemente, os irmãos do bandido Jack Cole. Os médicos estão lutando por sua vida com pouca esperança de sucesso. A polícia conseguiu prender 3 membros da quadrilha, mas seu líder, Jack Cole, posteriormente foi solto por falta de provas concretas. Dizem que a quadrilha tem fortes ligações políticas e com certas pessoas influentes, incluindo juízes, políticos e oficiais da polícia. Mas a verdadeira justiça nada teme, ou não é isso mais o caso, não é esse mais o caso. Eu diria que eu não acredito muito nisso. Tá, ok. Eu posso pedir pro Lestrade prender o Jack Cole. Posso. Tá, vamos voltar pra lá. Mas é um vai e volta agora que tá sinistro, hein? Lestrade, seguinte, vamos prender mais um. Due to the attempt made on my life, I would like you to apprehend Jack Cole. All right, Mr. Holmes, we'll apprehend him. Nossa, é muito fácil mesmo. Inspector, we have the second suspect for you. Now just admit that Scotland Yard is looking after you. É, right? Vocês são bons, hein? Well, I'd be of little use to you dead. Tá, vamos lá falar com os amiguinhos. Vem aqui. Quem é o Jack Cole? É isso aqui, né? Please escort this suspect for interrogation. Vamos lá. So, Jack the Hammer Cole, we meet again.
Why am I here? Don't pretend that you don't know. You're a suspect in the case of an attempt made on my life. Rubbish. De padre. Just like the old days, eh? Arresting me on suspicion. You've got nothing. Oh, no. How about the revenge for the trouble that I brought to your gang? And also your brother. Don't you dare mention my brother. Fazer o perfil dele aqui. Cicatrizes. Luta. Ok. Mais uma cicatriz aqui. Correntinha. Grande corrente. Caro. Tatuagem. Tatuagem de bandido. Nossa. Anel com martelo. Narcisista. O anel maçônico. Caramba, é narcisista, né? Jack. Boxeador, teve uma briga. Boxeador, isso aqui é mão de boxeador. Já fiz boxe, galera. Rapidinho, mas já fiz. Jack Cole é o líder da quadrilha de Westminster, dono da sala de jogos de azar. Seus bens valiosos indicam que é um homem rico. Ele tem uma ligação de longa data com o mundo da luta. O martelo é um boxeador treinado. Jack Cole é um homem orgulhoso, mas gosta de se vangloriar de ser o martelo. Ok, lesão sobre aquela noite. Do you know what happened at Baker Street that night? I do know, but I had nothing to do with it. And where were you at the time? I was at my tavern all night long. I see. Lesão do irmão. Your brother was hurt. It was a regrettable accident. He was in the wrong place at the wrong time. I can hardly be blamed for that. What? You bastard. You're the one responsible for him becoming a cripple. He was innocent. An accident, you say? Oh, I can't wait for the moment that you get whacked proper. Quod erat demonstrandum. That's your proof. If I wanted to kill you, you'd be dead already. Yeah, é sensato o que ele tá dizendo. I went to your place and I saw a man with a hair lip arriving to meet with you. What business do you have with him? Business? He's a regular customer, that's all. And what about the suitcase that your regular customer brought to you? What? What are you talking about? Itens valiosos, fotografia, descrição do agressor, registros criptografados, rally, moonwalks. Eram itens valiosos. Puxa, agora. Acertei. Why, the suitcase full of stolen silverware that I found in your secret room? What? How? Sou Sherlock. Sou Sherlock, campeão, aceita. It's not stolen. I often buy a lot of different things and sell them on after. It's all legal. Oh, I believe you. Muito bom. Relação com Percy. Tell me about the business that you have with Percy Fleming. What? I don't have any business with him. No? Oh. Well, you supply girls to his institution. He's confessed. Well, he's a liar. Oi. Why did you tell them I supply girls to your brother? Opa, vamos conversar aqui os dois. What are you talking about? Tá mentindo agora, campeão? Please, escort this suspect for interrogation. Tu tá mentindo agora, campeão? Ele te pegou, te pegar na mentira. What's this note? I don't know. It was among your belongings. So what? Tu não vai me ajudar mesmo, né? What's the reason for my arrest? This is an outrage. Tá, vamos dar uma olhada aqui. Interrogue Jack Chico. Os pertences dele vão estar aqui. Vamos lá. O que, que vai ter aqui, ó? Ok, né? Um boxeador é intenso. Tenso. Personalized thuggery. How novel. Muito bom. Parece uma coisa de cigarro, é. Expensive cigarettes. Cigarros caros. Tá bom, não, nada de útil, é isso? Volta pra cá. What's the reason for my arrest? This is an... Is this gonna take long? É, acho que... Estamos com dificuldade agora. Os escritores estavam entre... Talvez meus arquivos possam ajudar a decifrá-los. Ok, eu vou ter que realmente... Eu vou ter que ir lá pra minha... Minha casa, tentar decifrar de alguma maneira. Queria que é isso. Tá, os registros criptografados. O texto está encriptado. Se é o Caesar's shift code, it might be easily deciphered. Ok, vamos procurar o código de Caesar, então.
queria entender. Ok, eu não tô entendendo nada. Tá, eu realmente não estou entendendo o jogo. Tá, tô tentando. Jack, opa. Aqui. It's a notebook filled with debts. And Jeremiah's name is on the list. Eu consegui quebrar assim, só passando pro lado. Só bom, hein? Eu não ia saber descobrir aquilo nunca. Get into the cab, quickly! Follow that cab. Ok, perseguição de carruagem agora. Caramba! É certo que esse artista tá armando pra mim. Ok, sou na casa do Drácula. Tem um buraco na parede, né? No muro. Baita proteção. Tá. Caramba. Tá, tamo aqui. Não. É, fui pego. Eu não vi que tinha um tiozinho. Nossa, tomei um tiro nas paletas também. Para de ser louco. Tá, ok. Agora eu sei que tem um cara aqui. Tá, vai pra onde, campeão? Ok. Não vai parar, né? Parou. Boa. Ai, caramba, meio que deu uma prejudicada. Não. Tem nada, tem nada, tem nada, tem nada, tem nada, tem nada, tem nada. Fica frio, fica frio. Não foi nada. Isso. E tu tá voltando pra cá por quê? Como assim? Tá, ok. Chato pra caramba, hein? Pior guardinha do mundo. E aí? Vai, boa. Caramba. Todo elenco do jogo tá aqui me procurando agora, né? Ok, isso deu uma prejudicada boa. Vai, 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 rápido, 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 Sherlock, vai. Tá, ok. Ele vai ter que estar indo pra lá e eu vou ir atrás dele. Beleza. Ele podia pular na água também, né? Nada me impede. Vai, vai, campeão, vai. Isso. Isso aí, vai-te embora. Vai-te embora, ninguém tá te querendo. Agora a gente se esconde aqui. Isso aí, vai. Vai embora. Se eu fosse assassino, tu já tava ferrado, né? Tá, certamente não é pra cá, né? Tá bom, temos alguém aqui. Tem um sangue ali, eu tô vendo um sanguinho. Ok, se eu vim aqui, acho que o cara me enxerga. Ou ele é cego, né? Tá, mas tem... Isso é sangue, né? Nada, nada. Então não tem nada aqui. Não tem nada. Calma, tiozão. Ok. Eu tô indo pro lugar certo? É a dúvida que tá no meu coração. Eu não tenho ideia. Eu não tenho ideia. Ok. Calma. Calma. Fica frio. Tá. Chegamos num portão. Isso é positivo? Temos uma dúvida. Trancado. Que bom. Sempre alegrando meu coração. Tá. E aí? Opa, volta, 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 volta. Beleza, vai-te embora. Ninguém tá te querendo. Tá, pra cá parece legal. Nossa, é um labirinto, né? Calma. Tá, tem um cara ali, ó.
Tem alguma passagem, alguma coisa aqui? Um monte de jornal, coisa esquisita. Oh, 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 calma. Não, tem nada aqui, tem nada aqui. Tem nada, fica frio. Nada, é só um fantasma. É só um fantasma, amigão. Uma casa muito estranha ali à esquerda, hein? Tá, vambora. Vambora, isso. Ok, vem pra cá. Só, caraca, stealthing. É quase um ninja esse Sherlock Holmes. Tá, aqui é uma casa estranha, uma cripta. Tá bom, mas tá fluindo aqui. Ah, achamos uma árvore. Que vai ser difícil de atravessar, eu aposto. Não, foi fácil. Teria perdido dinheiro se tivesse apostado. Tem alguém ali dentro? Não sei. Não dá pra ver. Ok, eu tô num cenário meio Demon Souls. Ah, entra aqui. Alguma coisa que preste aqui? Tudo arranhado com sangue. Estranha. Arranhões. Reflexo de pânico. Tá. Alguma outra coisa aqui. Quebrado. There was a fight here. Orson attempted to resist, but someone or something convinced him otherwise. Ok, deu. Deu um fight aqui, deu ruim pra alguém, entendi. Aqui. Caramba! Vou ter que brincar de ninja, é isso? Eu não acho que esse cara tá aqui à força, eu não acho que ele seja gente boa. Meu instinto me diz que não é. Calma. Ok, tem um tiozão aqui. Volta, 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 que ele pode ser que... Ai, caramba! Quase me viu. Ai, tem um lá. Tem um lá, eu vi. Não, tem nada aqui, tem nada aqui, tem nada aqui. Vem, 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 vem. Isso, foi nada. Sobe aqui, boa. Caraca, isso foi muito na cagada, hein? Foi muito na cagada. Tá, eu tô pensando pra onde tem que ir. Eu posso... Ok, eu realmente achei que eles iam... tá, tem alguma coisa lá, ó. Uma coisa... Não sei. Tem uma coisa amarela lá. Não sei o que é aquilo. Tá bom, eu posso descer aqui. Eu desconfio que aquela coisa amarela pode ser importante. Isso vai me custar depois de tempo, voltando aqui. Tá, ok. Ah, tiozão, que timing ruim, hein? Tá. Só vai embora, vai. Isso, ninguém tá te querendo aqui, vai. Vai embora, carequinha. Boa. Tá, ok. Eu vou ter que vir pra cá. Beleza. Tem um cara lá na frente. Um ali. Nossa, sim, tá difícil, hein? Ok, ainda bem que ele não olha pro lado. Tá. Então, vamos ver o que são essas coisas aqui. This shape matches part of the uniform of a Greek sentinel. I highly doubt that it's authentic. Ok. Tá, lá tem um tiozinho. Ele me vê? Caraca, o cara tá flutuando. Esse cara é bom demais. The sound of a gong will attract the guards. I need to be careful. Tá, eu posso subir aqui, né? Posso. Ok, então vamos lá. Isso. Olha lá, sobe aqui. Estratégia. Só vai, campeão. Acredita, acredita, acredita. Vamos. Padre tá aqui, pastor. Pastor Sherlock.
Acredita na palavra do senhor. Vai, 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 vai. Diz que tá aberto, vai. Bora, boa. Agente 221B. Ah. Olha a cara dele, ele não é cara de bandido. Cara de alguém que foi pego de surpresa. Ô Sherlock, tu não viu essa, Sherlock? Como assim, Sherlock? Tu tava meio afetado nessa hora, né? Lestrade, I'm glad you're here. What's happened, Mr. Holmes? We've come from the abandoned St. Patrick's Abbey. I uncovered a gang of armed bandits there who did their best to kill me. Again? I'll send our best team to arrest them. Well, I doubt that you'll find anyone left, but if you hurry up, you might just find the spoils left over from their burglaries. I see. And I'd be very grateful if you could keep an eye on Mr. Wilde here. But Holmes! Vamos falar com ele aqui, ver se ele fala algo. Vamos. Wilde, please try to remember. In the slightest detail, etc. Well, apart from the smell of those bandits who kidnapped me, nothing special. And this Jeremiah was spending his time complaining about working for the fart. I think you mean the dog. Yeah, whatever. Jeremiah said that they should all wait till the fart was released. Makes no sense, right? The fart seria o Pedro. Tá, ok. Vamos dar uma olhada. Vamos pensar. Eu posso pensar que o... Na verdade... Tenho dúvidas. Calma. Eu vou considerar que o Orson... Dizendo que o Jeremy trabalhava com o Orson parece confiável. Tá, vou confiar no cara lá. Vamos ver. Orson matou... Vamos botar que não, que ele não matou. Ah, liberou alguma conclusão, ó. Percy Fleming é ocupado. Percy Fleming, o Dardo, é ocupado pelo atentado à vida de Holmes. Ele queria vingança por seus 7 anos de prisão, ok. Fleming forçou o Jeremias a fazer seu trabalho sujo, ameaçou e mandar a irmã dele para o bordel se ele a desobedecesse. Percy Fleming merece uma grave pena de prisão. Foi Jeremias quem se ofereceu para matar Sherlock Holmes. Jeremias aproveitou-se do ego de Percy Fleming para quitar sua dívida. Percy Fleming foi manipulado e não deve ser mandado para a prisão. Tô pensando. É muito estranha a reação. Tá, eu consigo fazer uma conclusão aqui, beleza. Eu consigo fazer um cenário de que o Orson é o assassino? Ah, Orson Wilde é culpado. Wilde está obcecado com a ideia de ser Sherlock Holmes. Ele contratou Jeremias para matar Holmes, com a intenção de assumir sua personalidade. Quando o plano falhou, Wilde matou Jeremias como uma testemunha necessária. Eu acho que é isso, parece pela reação dele, embora que é um plano bizarro. Condenar. Orson Wilde é um assassino de sangue frio e não hesitaria em sacrificar sua vida para atingir os objetivos pervertidos. Ele deve ser punido pela lei com todo o seu rigor. Oscar Wilde está sofrendo de um distúrbio de identidade dissociativa. Ele acredita ser Sherlock Holmes. É melhor mandá-lo para um hospital em busca de tratamento adequado. Ele não pode ser considerado responsável pelo seu crime. Ah, eu acho que ele é maluco. É maluco, mas tem que ir para a cadeia. Vou meter ele na cadeia. Vai. Mr. Holmes, I'm grateful to you for the opportunity to experience all of these superb sights and smells of criminal life. But I think I've had enough now. What was the reason for Jeremiah Thorne's death? Are you joking? Put your deductive skills to work. Self-defense, my dear Watson. That's quite enough, Wilde. I know that you are guilty of the attempt made on my life and of the murder of Jeremiah Thorne. Holmes, you're my best friend. Why are you doing this? Stop all this. The case is solved. You came to my house for the sole purpose of taking my life. In addition, you hired Jeremiah to do your dirty work. And when you realized his failure, you murdered him to conceal any traces of the crime. There's no chance of you avoiding the gallows. Gallows? Absolutely not. That would mess up my hair.
Ok. Repetir o final. Vamos refazer o final, que eu tô na dúvida qual que é o final. Eu não gostei muito da reação dele. Percy forçou Jeremias em fazer seu trabalho sujo, ameaçou ele. Vamos ver esse final aqui. Poderia ser. Percy Fleming, you are charged with conspiracy to murder. What? You used Jeremiah Thorne in your little game because you didn't want your hands dirtied. Yeah, lying. Jeremiah spoke to me before he died of how you ordered him to throw the bomb and, after its failure, to abduct me. Nah, I don't know what you're talking about. Shut up. I think that it's perfectly clear. Attacking Mr. Sherlock Holmes is one of the quickest ways to be hanged. Nah, you can't do that. I'm an innocent man. Constable, take him back to the cells. Tá, Percy é culpado, mas e se for o outro? E se Jeremiah se aproveitou dele? Gregory, uma pessoa egocêntrica, né? Vamos ver o que ele vai falar, se me convence mais. Percy Fleming, you are charged with conspiracy to murder. What? Only this crime wasn't your initiative, it was Jeremiah Thorne's. But still, he reminded you of the old grudge and he persuaded you to kill me in exchange for the debt you held with him. And you agreed. He forced me. Ele me forçou, ele confessou. That's right. He was the mastermind. He was the one in charge. Just leave. Ou ele está simplesmente mentindo para se livrar. 3% das pessoas fizeram essa mesma escolha moral. Caramba, eu tenho muitas dúvidas. Bom, na verdade é o seguinte, até acho que esse aqui pode ser. Mas considerando que ele é de fato culpado, se ele for, eu vou querer outro que vai botar ele na cadeia. Se ele foi manipulado, o problema é dele. Então, vamos seguir a outra e vamos ver. Vamos concluir o caso aqui. Eu acho que é melhor, né? Então tá, vamos na opção então que o Fleming é culpado. Vamos botar ele na cadeia. É, verificar a conclusão. Encontrei 20 de 20, condenaram. Versão verde, deve ser bom. Então, vambora, vai? Sim, partiu. Galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Muito legal esse caso, muito bacana. Eu acho que faltam mais 2 casos e aí a gente termina o jogo. Vamos ver, galera, viu? Tava bem ruim mesmo desse primeira parte que eu trouxe, mas eu gostei do jogo. Provavelmente eu grave, mas vai ser uma coisa mais demorada e quando der um tempo, eu gravo. Certo, galera? A gente se vê no próximo vídeo. Valeu!